Eu queria só fazer uma retificação, que pelo menos já fica bem definido. É uma retificação do item 14. Esse item 14 ele foi deliberado na 23ª reunião, em 27 de junho de 2017, que consistia no requerimento administrativo interposto pela Associação Brasileira de Empresas Geradoras de Energia Elétrica, ABRAGE, com vistas à postergação do prazo previsto no artigo 2º da Resolução Normativa 756/2016, que aprovou a revisão dos procedimentos de rede. Então, a retificação ela consiste na Resolução Normativa 776, constante no processo 48.500.0047.49/2010, dígito 00, publicada no DOU número 136, 18 de julho de 2017, secção 1, página 50, onde se lê Resolução Normativa número 776, de 14 de junho de 2017, leia-se Resolução Normativa número 776, de 27 de junho de 2017. Portanto, estamos alterando a data de 14 para 2017. E onde se lê o artigo 2º da Resolução Normativa 756, leia-se o capto do artigo 2º da Resolução Normativa 756. E no despacho 2120, de 27 de junho de 2017, constante no mesmo processo, publicada também no DOU número 136, 18 de julho de 2017, secção 1, página 51, 154, onde se lê, no sentido de alterar o artigo 2º da citada resolução, leia-se, no sentido de alterar o capto do artigo 2º da citada resolução. Essa é a retificação. Ok, feita a retificação, então vamos suspender a reunião e retomamos às 14h30.